Live my life around a picture taken when we met. Spending all of my time chasing your silhouette. For all we go through, I don't wanna change you. It's my mind's running in reverse, trying not to forget who we were. Where it's at, here we go. As we break and we burn and we turn it inside out to take it back to the start and through the rising, falling apart, we discover who we are. Quando eu vi ele a primeira vez, eu acho que Deus já tinha preparado ele para mim. Foi, não sei, a gente se olhou, a gente viu que a gente achou que era só uma curtição, na verdade, né? Só uma aventura. E aí foi dando certo, a gente foi ficando, foi se conhecendo. No primeiro momento, eu achei que ia ser só uma curtição, uma coisa de passagem. Mas no fim acabou dando certo. Eu achei que ela não era minha metragem, mas no fim acabou sendo. Acho que Deus preparou ela pra mim. E é isso aí, estamos casando. Porque 10 anos já junto. Então ela é a pessoa certa, a pessoa que Deus escolheu pra mim e a pessoa que vai ser pro resto da minha vida. Eu costumo chamar ele de príncipe, né? Quem conhece o Marcos sabe que ele é uma pessoa muito bacana, simples, humilde. Todo mundo gosta dele, não tem como não gostar do Marcos, porque o Marcos, ele é uma pessoa muito, não sei, pra cima, ele é amigo. Ele é meu príncipe. E a insistência dela, a perseverança dela, e ela mostrou pra mim que ela é uma mulher parceira, que tá do lado pro que deve e é. E isso aí me conquistou bastante. Marcos, ele é esquecido. Agora nos preparativos mesmo, né? Nossa, como que ele esquece? Aí eu tenho que ficar lembrando. Príncipe tem que lembrar disso, tem que lembrar daquilo. Acho que esse é o defeito, ele é um pouco esquecido. Impaciência. Ela é muito impaciente, ela quer as coisas na hora, às vezes não é assim que resolve, né? Mas eu acredito que isso aí ela melhora, isso aí com jeito a gente vai lapidando, né? É que nem um diamante. Start to feel the emptiness and everything I'm gonna miss. I know that I can hide. Well, this time is passing. Já queria casar e já arrumar filho, já. Mas eu falei pra ele, não, vamos esperar um pouco, esperar um ano. Mas a gente quer, a gente fala que a gente quer dois filhos.
5, 6 filhos, não sei se eu vou ter força para fazer tudo isso aí não, né? Mas acredito que uns 3 chega. Príncipe, queria te falar o quanto eu te amo, o quanto você é importante para mim. É, agradecer a Deus por ter preparado você para mim. E obrigado por tudo. Obrigado por ter paciência comigo. Te dizer que eu te amo, quero você sempre ao meu lado. Coração, eu tô aqui falando para você. Espero que a gente seja muito feliz e a gente vai ser. É, eu te amo muito. Você é a pessoa que Deus preparou para mim. É, espero sempre ficar do seu lado. E você sabe que você pode contar comigo pro que deve é. Te amo muito. Everything she does is beautiful. Everything she does is right. 'Cause it's you and me and all other people. Nothing to do, nothing to lose. And it's you and me and all other people. And I don't know why I can't keep my eyes off of you and me and all other people. Nothing to do, nothing to prove. And it's you and me and all other people. And I don't know why I can't keep my eyes off of you.